Ando devagar, porque já tive pressa e levo esse sorriso, porque já chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe, só levo a certeza de que muito pouco eu sei. Ou nada sei. Eu só sei que eu estou feliz de estar com você aqui. Eu estou emocionado. Abre você, abre. Muito bom. Gente, olha só. Estamos iniciando aqui nosso pod. Nosso pod é nosso. Desliguem a televisão aí na casa de vocês, porque o Pantanal está sendo aqui. Vai ser muito bom hoje. A gente tem convidados especiais demais, emocionante. Quero mostrar para vocês os nossos convidados, a Nani Venâncio e o Sérgio Reis, que está aqui com a gente hoje, né, amor? É uma grande alegria, uma grande emoção. Porque eu sou teu fã, cara, eu gosto de você. Eu sei, você está com lágrimas nos olhos, isso me honra muito. Viu? A Ângela está assistindo a gente, né, Nani? E isso me honra muito. Nós somos amigos há quantos anos? Já tive a honra de participar da praça, quantas vezes. E você sempre delicado, educado, como você sempre foi. Por isso que você está até hoje aí. Obrigado. Estou muito feliz de estar com você mesmo. Viu? Nani, muito obrigado pelo carinho que você sempre deu. Para mim, a Renata. A honra é toda minha, toda nossa, estar entre amigos. Eu acho que esse pod é nosso, de fato, condiz com o nome. Porque estar com você, que é uma lenda da televisão brasileira, com a Renata, que é uma mulher que eu admiro, que eu respeito, que eu aprendi a amar, uma colega de televisão, de trabalho, e uma mulher que me enche de orgulho, viu, amiga? E um mesmo. Bonita, esse. Renata, né? Linda, né? É minha. É minha. Ninguém tá acho que é minha. O Sérgio é meu amigo há tantos anos, mas tantos anos. É muita história. Tem muita história. Nós somos por amigos. Isso que deu certo, antes né? Antes do assim, Pantanal. Então é mais não, de 30 e poucos anos. Eu acho que a gente vive de emoções, de momentos. E uma coisa interessante. Nós somos da época da Record. Sim. 1960, né, quando começou a Jovem Guarda, aquele negócio todo. E a gente só se contava, oh, tudo bem, tudo bem, tudo bem. Onde eu tive o maior contato com ele foi no hospital. No sétimo andar do hospital. Da parte de cardiologia. Nas dores de camisolão. Você sabe que eu estava no hospital, lá no Círio, né? É. E aí, um dia o Calil me entra tocando saxofone. Sabe? É, ele toca, é. Aí vendo. Aí eu recebi um bilhete de uma enfermeira, a Hebe, que estava internada lá também. Também. Sérgio, vamos nos encontrar no lobby do hotel. Olha isso. Vem aqui, eu estou no 900 e tal, lá fui eu. Eu tinha operado o fêmur, eu estava de cadeira de roda, o Paulo, meu filho, me levou. Cheguei lá, falei, cadê a mãe? O Marcelo estava na porta. Ela tá pondo o camisola lá. Aí lá vem ela, toda cheia de eu. Também, né? A gente vai lá e já come tudo cheio de coisa. Marcado, né? Penduricalho roxo. Todo roxo. Aí ela falou um palavrão, puta que pariu, nunca me furaram tanto como agora. Aí tinha uma mocinha assim na parede, falou, ai, se minha avó vê vocês, onde está sua avó? Está lá no fundo, é a última do quarto. Vamos lá. Chegamos lá, que idade ela tem? Tem quase 90. Vamos lá. Nós fizemos uma cara assim no apartamento. Não interessa se ela é coroa. Ai, que gracinha. Bom, começou assim. Ficamos a tarde toda visitando todos os quartos. Ai, entendeu? Mas é a função do artista, né? É alegrar verdade. As pessoas, faz bem demais. Você está falando isso, Sérgio Reis? E o Carlos Alberto, quando fica internado, já que vocês estão falando de hospital, ele faz isso também. Ele brinca com todo mundo, na equipe, claro. E é uma coisa assim que parece que nem está no hospital, né, amor? Ah, é. É uma alegria, eu acho que é eu isso mesmo, eu adoro o Chile, né? Por mim, teve uma Copa do Mundo. Eu sou só atleta. Eu assisti toda a Copa do Mundo. Chegar lá, você fica quietinho, as enfermeiras te tratam com tanto carinho, são nossas heroínas, né? É. Sabe? Cuidam da gente de um jeito, entendeu? Mais do que eu já passei lá, pelo amor de Deus. Mas não me seguram lá, não. E não. O gozado, viu, gente, é que o Moacir Franco é muito amigo do Sérgio. É. Ele disse, ah, Moacir, me leva um dia na casa dele, ou marca um jantar para a gente conversar. O Moacir foi embora da praça. Eu não tive mais contato com ele e, de repente, você vem aqui no nosso pod, que é nosso, e bater um papo com essa simpatia de mulher, essa linda. Onça. Eu vim com esse vestido, tenho que contar para vocês, viu, gente? Olha que eu fiquei anos e anos, você sabe disso, Sérgio, sem usar animal print, estampa de onça por causa da abertura do Pantanal.
E aquela morena bonita, nua, que mergulha na água na abertura do Pantanal, era ela. Era onça. Era ela. Faz tempo que eu virei onça, hein, amigo? Depois você vai me contar essa história da nudez, hein? Conto. Mas aí esse vestido aqui é em homenagem à Renata. Tenho que falar, sim, porque ela é minha amiga. Ela falou, amiga, você pode ir com a vestida de onça? Porque vai ser tão interessante. Eu falei, amiga, por você eu vou vestida de onça. Pode deixar. Que bom, tá linda, tá linda. Linda. Vamos falar sobre Pantanal, vamos falar sobre carreira. Sim. Sobre esse ser que o que ele tem de altura, ele tem de coração. Sérgio Reis, dentro do nosso mundo, né, desse universo nosso artístico, é uma daquelas pessoas que a gente fala assim, tem orgulho de ser amiga dele. É, são poucos, Sérgio, você sabe assim, que a gente fala assim, nossa, este ama o público mesmo, ele gosta mesmo, a gente sente honrada. Quando a gente fala dele, do Chitão, Daniel, sabe? Daniel, tem aquela turma, Daniel também Daniel, é a mesma coisa. Povo, também, querido, né? São pessoas queridas demais, né? E hoje... aniversário do Leonardo, meu compadre. Então, mandar um beijo pro Leonardo, aniversariando hoje. Leonardo. Aquele bandido vagabundo. Esse mesmo, aniversário de hoje. Sem vergonha. Parabéns, Leonardo. Ah, Leonardo. Beijo, compadre. Ô, Léo, tô com saudade de você, viu? Faz aniversário hoje. Você falou aí do Pantanal. A gente tava conversando antes, né? E eu estava dizendo, trabalhei na Globo 11 anos. Lá era tratado o tapete vermelho, que eu sou da época do Boni e do Walter Clark. Sim. Que começaram comigo na TV Rio. Certo. Então, foram 11 anos de muita felicidade. Tenho o maior respeito pela Globo. Adoro a Globo. Mas a Manchete é que fez o grande Pantanal. Porque fazer com dinheiro, fazer com a técnica que tem hoje... Para eles é fácil. Pô, agora, vocês fizeram sucesso. Vocês fizeram sucesso. Foi sucesso. Sucesso. Realmente foi. Porque na TV, sem querer desmerecer, TV Manchete, estava começando. Estava, não tinha. Ela tinha feito uma novela que a Juma aí, tinha feito a Hanna, uma novela que chegou a dar 15 de Ibope. Não tinha nem. Não tinha nem tradição de novela. Sim, aí foi aí que. Foram buscar o Rui Barbosa para fazer o Pantanal. E você sabe que aconteceu também uma coisa. Eu era diretor artístico da SBT na época. E o Mário Lúcio Vaz, que foi um dos grandes homens lá da TV Globo, o Mário Lúcio Vaz, maravilhoso, ligou para mim e disse, olha, o Benedito tem uma novela que a Globo não quis. Eu era diretor artístico. Sabe? Amor Pantaneiro. Era o nome? É o nome. Que é da Globo, pertence à Globo. Você quer falar com o Silvio? Se o Silvio quer fazer? Eu marquei um jantar lá naquela torre que tinha lá no Sumaré, lembra aquela torre? Lá em cima era um restaurante particular do SBT. E conversamos e não deu certo. De repente vocês estouram na Manchete. Na Manchete, é. Deu dor de cotovelo na gente, deu dor de cotovelo inteiro na Globo. Fomos muito felizes, viu? Foram muito felizes. Foi na sua fazenda, não? Uma parte foi, começou na minha. Começou lá no Pouso da Garça, Corizinha. Porque vocês mudaram o ritmo de novela. Vocês criaram. Eu acho que assim, as pessoas... Eu fiz a abertura do Pantanal, nem podia atuar na novela porque eu virava onça toda noite. Mas por que isso? Então, porque eu fiz a abertura da novela. E graças a Deus também com a abertura da novela, nós fomos premiados também, o Pantanal, como a melhor abertura de novela do mundo. Sem dúvida. No New York Festival, em Nova York e no Japão. Então essa novela também trouxe a abertura, a melhor abertura de novela do mundo, no Japão e nos Estados Unidos. Com uma abertura mais bonita. Mas eu trabalhava na Manchete, eu era apresentadora, tinha um programa que chamava Programa de Domingo, estilo Globo Repórter, essa linha de jornalística. Então, eu já tinha feito a travessia dos Andes a cavalo, narrando, nossa, 3 dias a cavalo, para ir onde o avião tinha caído. Eu fazia uma linha já de apresentando. E tinha um quadro xeretando com a Nani, que eu ia na casa do artista, entrevistava, via como ele vivia. Que depois, aquele programa da Angélica de Estrelas lá, era praticamente o que era o meu programa lá atrás, já na Manchete. Aí chega um certo dia lá, Tony Cid Guimarães e Adolfo Rosenthal, lá e fala assim, Nani, precisamos falar com você. Eu era funcionária da Manchete, né? Eu comecei na Globo também. Comecei na Globo, lá atrás, no Viva o Gordo, Os Trapalhões, e depois eu fazia o Você Decide. Eu fazia aquelas praças, viajando o Brasil todo, para o povo decidir, que era a Lucimara Paris, a diretora na época. Então, eu estava na Manchete. O diretor me chamou e falou assim, Nani, precisamos conversar com você. Eu fui, Sérgio. Aí falou assim, nós analisamos aqui, e o seu rosto é o formato da cara da onça. Nós precisamos que você faça a abertura da novela Pantanal.
Eu falei, mas meu Deus, mas fazer abertura como? Não, nós precisamos que seja você. Ele pegou a cara da onça, pegou a minha, encaixou a foto, era o mesmo formato de onça. Aí eu falei, tá bom, não, vai ser, vai fazer, você vai virar onça, porque nós precisamos. Funcionária, você vai obedecer. Funcionária, falei, tá bom, né? Aí pegou aquela piscina que tinha lá, lembra? Que era muito funda lá no Flamengo, né? Na terra do Flamengo, da Manchete, e fui gravar. Aí eles tinham esse negócio de ter saído nua na abertura, é que não era o combinado. Se fosse hoje... Isso que eu queria saber. Não foi combinado, Carlos, não foi combinado. Como é que você vai ficar nua sem combinar? Porque naquela época, isso que eu falo, é a ingenuidade daquela artístico, época. Era não, artístico. Era a ingenuidade de você confiar na época. A gente está falando de 32 anos atrás, eu estou com 53 hoje. Natália tinha 21 anos, 20 anos, sabe? Mas abalou a tua vida, né? Porque falaram assim, Nani, nós precisamos que você dá um mergulho no Pantanal, você é a mulher onça, quando você transformar em onça, tem a sucuri que está lá no Pantanal, que tinha... Aí eu mergulhar, para eu mergulhar, aí vai pegar só a lateral do seu corpo. Aí eu tava de tapa-sexo, né? Um biquíni. Sim, sim. Só que naquela época, gente, a gente tem que falar das épocas, né? 32 anos atrás, não tinha esse corte a laser, essa coisa fininha. Aí quando eu mergulhei, eu já gravando, apareceu aquele elástico antigo mesmo, sabe? O elástico branco gritou. Mergulhei, a onça mergulhou para encontrar com a sucuri e dar aquela abertura. Menina, na hora o elástico gritou. Aí eles falaram assim, Nani... Tira fora. Falou, tira. Vai a felicidade da equipe, né? Eu falei assim, Nani, você pode tirar, por gentileza? A gente só está pegando a lateral, só quando você mergulha. Então, quando você está mergulhando, que é muito fundo mesmo, né? Que seria no Pantanal, a gente vai pegar, a câmera vai passar só a sua lateral. Aí eu falei... Ah, tudo bem. Tá bom, né? Tava feio. Mostraram, olha aqui, puxaram, mostrou. Olha, eu conheço umas 20 mulheres que queria ter só a tua lateral. Não está tendo mais nada. Ai, Carlos, olha que coisa engraçada. Eu fiz, você sabe que você frequentava muito lá em casa. A gente é amiga a vida inteira. Fomos para a abertura do Pantanal, gente. Gravei a Pantanal. E aquela cena eu gravei com a onça de verdade, viu? Hoje eu também não teria coragem assim, não. Olha como é o amadorismo. Nossa. Você falou de fazer era tudo um macho, na... Era na hoje então, é mesmo. Mas de fazer na garra, na raça, foi assim. Pegaram, falaram assim, Nani, agora a abertura. A outra parte. Era uma parte na água, dentro do Pantanal. É, aí, ó. Tá vendo? O mesmo formato. Aí falaram assim, Nani, verdade. A gente vai... Agora você fica aqui dentro, me colocou dentro. Tinha só o adestrador da onça, a onça lá dentro. Dentro de um estúdio trancado com grade, você observa o que a onça fizer, o que você vai fazer. E eu falei, rapaz, mas essa onça aqui, né, me estranhar, eu não tenho. Era mesmo assim, né? Era mas na hora que tá uma estranha lá... Você vê que nessa novela, nesse novo agora, Pantanal, tá aquele macho lá, ela é doce. Aquela onça foi lá pro meu hotel... Todo mundo, a onça vai chegar. Foi no meu avião, eu tinha um Seneca 3. Aí ela tinha uma corda grossa assim, né? Longa, né? O cara veio atrás com ela, né? Então, pulou. Quando ela pulou na grama, meu amigo, não ficou um. Saiu, vazou, que nem quando quem joga fica? Pedra no meio do passarinho. E ela, mas depois, mansa, dócil. Eles ficam dóceis. E como é que é a vida... gravando lá, sem ir. Que naquela época era tudo mais difícil, né? É, mas a gente fazia, sabe? Que quando de repente vinha uma chuva de manga, como chove lá no Belém, chove no meio do Pantanal, você está lá pescando, chove em cima de você, depois para, acabou. Aí quando vinha a chuva, você estava no campo e a Toyota tinha ido embora, as câmeras estavam ali. Teve um dia que eu deitei em cima da câmera com roupa e tudo para não molhar a câmera. Depois me tiraram, 10 minutos depois estava seco, que é um calor desgraçado lá. Que foi a maior novela da história da televisão brasileira, foi. Disparado. Olha, eu e Almir Sater devemos a nossa vida a Benedito Rui Barbosa. Bom, ele é maravilhoso. Sabe, a família e o irmão também, que desenha, escreve muito bem, escrevia para... Para a Mônica, como é o... É, ele tem um neto, né, hoje que está cuidando. É, o Bruno, Mas o Rui, quando o Rui falou, vamos fazer o Pantanal, eu falei, Rui, vamos trazer o Almir Sater. Por que o Almir? Porque o Almir é pantaneiro, né? Ele pantaneiro é de lá, ele nasceu lá, ele vive lá. E nós vamos precisar, o pessoal vem do Rio, como é que vai fazer? Pantanal não é como ficar no estúdio, não. Não é o Projac, não é a Estúdio. É diferente. Não tinha Projac. Não tinha lá tinha que fazer.
E ele falou, vai atrás do Almir. Aí tá, caiu atrás do Almir Sater. Seu Sater, eu não achava ele. Seu Sater, não está o Almir, o pai dele, né? Ele está no Ceará. Uhum. E tá, liga lá. Eu liguei no telefone que ele me deu. Falei, Almir, vem para cá que você, nós vamos fazer a novela no Pantanal. Falei, não, grandão, não vou não, porque eu estou indo fazer um free jazz. Vou com o Eric Silver, um amigo nosso americano de Nashville, que é amigo nosso há muitos anos, e ele falou que ia fazer um free jazz lá. Falei, não, senhor, vem para cá que nós vamos fazer a novela, rapaz. O que, que é isso? Está louco? Tem que fazer. Você é pantaneiro, vamos precisar da gente lá, nós precisamos orientar esse povo. Não é brincadeira. E depois, amigo, nós vamos pescar. Nós vamos trabalhar, vamos ganhar, ainda vamos beijar as mulheres, ainda ganhando, pelo amor de Deus. Falei, grandão, pensando bem, eu vou. Aí ele veio. E foi assim, ele chegou todo acanhado, o Almir é muito simples, né? Claro. E deu certo, o Jaime se encantou com ele. Ah, foi. Depois ele fez a Ana Raia, Zé Trovão. E vocês faziam uma esticadinha assim, né, depois da novela, vocês cantando, ah, cantava viola, direto. E depois ficava lá, lá direto, era direto. Era é direto, mesmo? É. Eu lembro daquela época, eu acho que a maioria, todo mundo se tornou amigo, né? É, nós. Turma era muito unida. Porque, amor, naquela época não tinha essas câmeras que tem hoje. Hoje tem câmera que tecnologia o que puxa anda, longe. A né? câmera não mexe. É. Lá, era diferente. Antigamente eram aquelas câmeras grandes, não é isso? Eu tava fazendo. Atrás, a Juma estava fazendo uma cena, ela com o Juventino, que era o Marcos Winter. Ela estava limpando, eu estava com a muda, eu ia lá para ver a muda, o Tibério, né? Estava encostado num barco, no barranco. E ela, numa tábua, aquelas tábuas que as mulheres lavam a roupa lá na beira do rio, e ela limpando o peixe, um dourado. Falei, ô Juma, foi você que pescou mesmo ou foi ele? Não, foi ele mesmo, Tibério, foi ele mesmo. E eu vi um jacaré vindo. O jacaré veio por trás dela assim. Não vinha para pegar ela, vinha para pegar o peixe. Entendeu? Mas o jacaré sabia disso? Não, aí que tá. E ela é canhota, lá com a faca esquerda, limpando assim, ela estava com o braço aqui, o jacaré vinha daqui. Deus me livre. Falei, meu Deus do céu, eu pulei e fui em cima do jacaré, falei, sai daqui, eu pisei na cabeça do jacaré, bem, e ele fugiu. Falei, pô, filho, pega uma vara, leva o jacaré, vamos abrir, abre o jacaré, abre o peixe, joguei para ele e acabou, ela filmou. Já estava acabando a luz, falou, vamos gravar, rapaz, vamos embora. E aí lavei a mão lá, eu limpei o peixe lá, tirei a barriga do peixe. Era o segredo, mas eu dei um né? pé na cabeça do jacaré, porque o jacaré é dócil, eles não atacam. Eu nadava no meio do jacaré. Quando nós fomos fazer aquele Leandro isso. e Leonardo. Nós gravamos Leandro e Leonardo depois também, na fazenda dele. É. Aí, eu sempre virei bicho, tenho que falar para você. Gente, eu nunca fiz personagens de mulher. Ó, eu fiz a onça no Pantanal, aí depois eu fiz a bota na fazenda dele, no especial bota. Leandro e Leonardo, que tinha na Globo, era a bota cor-de-rosa, era a rainha do Pantanal, também era uma bota cor-de-rosa, gravamos a fazenda Sejão. É. Tô eu lá para gravar. Leandro, né, que Deus tenha, que eu amava, era meu amigo, Leonardo se tornou meu compadre, né, sou madrinha do Pedro, e aí a gente foi gravar também, mesma situação. Para gravar naquela época também... A câmera, para você sair andando, como a Yara, mãe d'água, para você andar, caminhar com aquela roupa de deusa d'água, aquele vento seca, você tinha que ir andando para trás e afundando, pra até depois, ser toda coberta pela água. E aí depois eles puxavam a imagem e você saía andando seca. Andando, né? Esse era o segredo. Estou eu lá andando. Falei, meu pai do céu. Os truques. Aí falaram assim, vai alguém lá em cima... Fica tranquila, Ana, fica tranquila. Tem muita piranha, mas fica tranquila. Aí eu falei, tá bom, vamos ficar tranquilo como? Já jogamos carne lá em cima. Então tinha que jogar carne lá em cima, né? É, mas piranha, até onde tem sangue, ela vem. Se não tiver sangue, ela não vem. Não vai. Mas aí vai que uma cutuca em você, né, amiga? Onde tem sangue, ela vem. Então, mas vai que mandar um esbarrão, né? Aí eles jogaram carne um pouco acima onde eu estava fazendo a cena. Eu entrei até mergulhar todinho no meio das piranhas também. Você não tinha medo? A gente tinha medo, mas a gente tinha amor à arte também, né? É a mesma coisa. O Pantanal tem umas coisas. Se você pega aquela lagoa que não tem praia, ali é perigoso. Ali entra sucuri. É. O perigo é a abelha africana e a sucuri. A abelha também tem a abelha isso. A abelha não é brincadeira. Pegou um amigo, meio parente do Almir Sater lá e matou o rapaz. Ele foi pescar, né, foi pescar na beira do rio e o menino foi jogar a linha. O chumbo pegou num cacho de abelha em cima. Elas eram loucas em cima. Estava ele, a esposa e o menino, dos 10 anos.
Ele virou o barco rápido, entre embaixo, entraram embaixo. Ele se jogou na água, não adiantou. Elas foram junto com ele para a água, acharam depois de 3 dias morto. Mata, a abelha africana não é para brincar. Essa pessoa falérgica, então, a picada... A sucuri, ela fica em cima. Então, ele tem que ficar embaixo de árvore. Ela pula lá de cima e te pega. Ela, aguenta, ela te morde, enrola e tchau. Vale, vai. Aí você já chegou foi. A ver, João Sérgio Reis? Ele tinha medo por causa do tamanho. Você chegou a ver várias sucuris lá? Assim, de... Eu tive 18 anos lá, imagina o que eu já vi lá. Mas nossa. Eu digo na novela, na hora da novela lá, alguma surpresa com alguma cobra? Não, a gente trazia, quem pegava as cobras era eu, que tenho prática de pegar. Eu pegava, peguei duas jaracuçu. É, nós tínhamos um quarto que a gente dormia, dormia eu e o peão Frozô, que era o Carlos Alberto, e o Zé Leôncio, entendeu? Que era o Cláudio Márcio. Cláudio Márcio. Estava muito calor, eu acho que deixaram a porta aberta. A jaracuçu entrou por baixo da cama e foi no banheiro. Banheiro sempre aberto, banheiro sempre branco, azulejo branco, para você enxergar, aranha, bicho. E nós filmamos o dia inteiro com calor. O João Alberto, ele montava bem a cavalo, ele era de lá do Pará, sabe? Montava a cavalo. E ele falava, xoxô, vaquinha, vai para casa, vaquinha. Era muito engraçado que tem esse personagem hoje. A novela é muito boa. Esse novo ator aí é muito bom também. Ele faz direitinho. E nós estamos lá e, de repente, o Cláudio chegou, jogava gamão. Eu e o João Alberto estávamos dormindo, porque nós filmamos o dia inteiro embaixo de sol. Chegou 7 horas da noite, não aguentava mais. Era de bermuda, nem lençol, ficava ali e dormia. Aí o Cláudio entrou 11h30, foi até o banheiro. Quando ele abriu a porta, uma cobra no banheiro. Meu Deus, aí foi uma gritaria. O João Alberto queria. A cobra, acende a luz, João Alberto. Sai, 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 sai. Aí meu rodo, tinha um rodo desses de metal, sem a borracha. Sim. Eu esperei ela passar e pus a mãe, peguei pela cabeça, né? Deus me livre. Entendeu? Mas a gente tem prática. A gente pegava, punha um chumaço de algodão molhado, que ela fica mamando, ela fica um mês ali. Aí mandava para Campo Grande, pro laboratório, para fazer, para pegar o soro. Peguei duas, só duas. Deus me livre. Entendeu? Mas você é paulistano, né, Sérgio Reis? Sou, nasci em Santana, no bairro. Como é que você foi parar lá no Pantanal? É porque eu tinha um vizinho, tenho até hoje o Arizinho, que é como irmão, e ele tem fazenda, tinha algumas fazendas. Ele falou, Sérgio, eu estou com uma fazenda lá, e vamos fazer um hotel lá, vamos fazer. E nós fomos lá e fizemos hotel. Olha que legal. Foi legal. Muitas cabeças de gado. Não, gado lá a onça come. Não, mas você era o rei do gado, não era? É, não, era o rei do gado, não. Eu estava perto, eu já... Você tinha 150 mil ali? Não, quem tem esse monte de fazenda é o Amado Batista. Eu estava perto de 12 mil. Perto, um vizinho meu, entendeu? Quase igual a mim. Eu tenho 4 vacas e 1 toninho. Então, já é bom demais. Já dá um trabalho danado. Onde se dá? Mas aí nós fizemos e foram coisas que a gente aprende vivendo lá com os índios, não é? Com os índios. E um dia eu fui num sítio de um cara em Minas Gerais. Falou, Serjão... Falei, pô, que lagoa bonita que você tem aí. Falei, mas tem um maldito jacaré aí que me come os patos todos. Falei, ué, tira ele. Falei, ah, os bombeiros já vieram. Vieram de dia, errado, é de noite. É. Me arruma um pano preto. Me arruma um pano preto. Ele manda os bombeiros vindo para trazer as cordas. Um pano preto e uma lanterna jacaré, aquelas que pega forte no olho, né? No olho. Cega. No olho. Aí chegamos nele, pá, chegamos nele, eu molhei o pano. Joga na cabeça dele, ele para. Você vai lá e amarra o pano com a boca dele para ele não te morder. Você pega ele pelo rabo e tira. Você é louco. Só com pano preto. Doido. E me diga uma coisa, você, por ser atriz, não te deu uma tristeza não te dar no papel? No Pantanal? Você vendo a mãe da Ju... Não dava para fazer naquela época, porque assim massacrou muito a abertura do Pantanal. Foi muito marcante. Não tinha, porque né? Porque deve Sérgio, dar uma vontade de estar lá. Ela era mais famosa que eu lá com aquela abertura. Não dava. Não. Ela parou o país aquela novela. E assim, a abertura, eu virava onça toda noite. Então, né, na época, todo mundo falava, não tem como, porque a abertura também, na época, foi muito bem feita, muito bem produzida, tanto que ganhou prêmios internacionais para o Brasil. O Jaime é esperto, né? O Jaime é, nunca, é muito bom. Ele nunca é bom. Tinha ganhado, ninguém nunca trouxe para o Brasil. Ele é tranquilo. Fugiu, né, com a onça, é irmão. Né? Muito, porque muito eu era a mulher da abertura, eu era a mulher onça do Pantanal.
E a Juma era a Juma Marruá, Crica, né? É Crica. Era a Juma Marruá. Então existia a Juma Marruá, que era a Crica, né? Cristiane Oliveira. Beijo maravilhosa, te amamos. E eu era a mulher onça do Pantanal, que virava onça toda noite. E uma coisa bacana também nessa novela, eu adoro essa novela, não perco. Não perco, é boa, não é boa. Perco um capítulo. Mas também, né? Não, porque é uma obra de arte. Eu assisto uma saudade, aquela casa bonita, verde e de madeira. Existe mesmo. Aquele lá, na fazenda do seu Orlando Rondon, era no Rio Negro, para baixo um pouco da fazenda do Almir. Ah, é? É lá, que nós, foi nessa fazenda que nós fizemos a maioria da novela. Pista de pouso, tudo lá. E o bacana que eu acho, viu, Sérgio, é que o filho do Almir... Nossa, tá no lugar dele, não é isso? Era o papel que ele fazia, não era? É, ele faz, ele é o violeiro, né? Ele é o violeiro. E o pai é o do barco lá, né? Que é o Almir, né? É, o Almir é o barbudo lá do barco. É. E agora o Gabriel é um doce de pessoa. Ele passa isso. Aquilo é assim com o Marcos, que é um irmão. Adoro. Eles são meus vizinhos lá na Serra. E ele, eu estou feliz por ele, porque ele é um músico excelente. Ele é maravilhoso. Ele toca violão clássico. Ele é um virtuoso. Tem uma história até interessante dele com o pai. O Almir foi fazer um show em Campo Grande, teatro lotado. Falei, meu filho Gabriel está aí. Gabriel, vem cá tocar um pouquinho. Ah. Aí o Gabriel subiu, pegou a viola do pai, o violão, e tocou. Aí tomou mais um, teve que tocar a quarta. Depois o Almir ficou em ciumato. Pô, cara, deixa eu pro show. Você famoso. Vai acabar comigo? Rapaz, você mandou você me chamar? Pô, Milão, eu chamo ele de Milão, Almir. Ô, Milão, estou com ciúme do filho. Né? Mas é, ele é um belo músico e além de uma boa pessoa. Estou feliz por ele. Ele está estourando. O elenco é muito bom. Hein? E a filha do Renato, que é a Broca. Gente, que atriz. Que atriz. Mas ela. A cena, ela já é uma atriz de muita. O Renato teatro, me contou, né? De teatro. É. Ela ficou um ano em cartaz na França com uma peça, meu amigo. Ali não está começando agora, não. Mas sim, aí não conhece, né? As expressões dela, é uma coisa impressionante. O elenco todo está ótimo. É, está ótimo. O pessoal é bom. Mas ela está roubando a cena, hein? O filho do Almir Sater é a primeira novela dele? Almir não, é a quarta. O filho primeiro, dele primeira. É. Eu e o Almir fizemos quatro novelas. Eu fiz quatro, o Almir fez quatro. Você sabe que eu tive um problema por causa do Pantanal? Porque, não, pelo seguinte. Eu estava em Portugal, eu estava de férias. Quando eu cheguei no Brasil, depois de uns 20 dias de viagem, surgiu você... Pelada, né? Assim, pelada. Ali, era só o lado, era só o lado. Calma. Não era pelada. Não, estava ali. Era não. Lateral. E tinha nu. Tinha nudez. Tinha nudez, né? Aquelas, as meninas, a muda, a Juma, que saiu do mar, do rio. Aí, uma audiência estupidamente grande. Parou o país. O que que eu pensei? Vou fazer o mesmo na praça. Vou botar a mulherada de perna de fora. E começou a cair. Olha. Isso aí eu canto as sereias, ó. É. Morei em Fernando de Noronha algum tempo para nós gravarmos essa minissérie com o Jaime Monjardim. Tá vendo que eu falei? Virei peixe. É. Se pegando outro os personagens bicho. Aí, virei onça, virei bota, virei peixe, virei cadelinha no teatro. E aí, me fala aí. Não, aí começou a cair a audiência da praça. Aí um dia eu estou assistindo o programa do Jô e tem uma mocinha, bem jovem mesmo, ela era do Ibope. No dia seguinte, eu liguei para o Ibope e queria falar com ela. Fui lá na Rua 7 de Abril, onde era o Ibope, que eu queria que ela me fizesse uma pesquisa, saber por que a praça estava caindo. Sim. Aí ela disse o seguinte, pelo seguinte... Porque eu falei, negócio de nu. Por que pode ficar nu lá e sobe eu? E aqui na minha praça daquelas. Era tudo miss naquela época, né, que tinha na praça. Ele disse, pelo seguinte, aí ela me ensinou. O horário daquela época, isso já tem 32 anos. Até as 7 horas da noite, a televisão é da criança. De 7 às 10, a televisão é da mulher. Depois das 10, é do homem. Que naquela época só se tinha uma televisão em casa. É. Uma, duas, o máximo. É. Então ela falou, você está se esquecendo que mulher também gosta de ver homem bonito. Aí o que eu fiz? Botou os bonitão lá. Abaixei a saia da mulherada, né? E comecei a botar
Galã. E quando entrou o Chico, entrou aquela turma toda, que está comigo, Chico está há 18 anos comigo, ele era um garoto, hoje já é quase um senhor. E realmente... Essas pesquisas a gente desconhece às vezes. É, né? Porque ela disse, mulher também gosta de ver homem bonito. Seu programa é machista. Ó, eu mudei, rapaz, mas para mim foi uma aula. Dani, né? Falando em machista, você teve um probleminha com essa novela, com a entrada, né, do Pantanal? Você não teve um probleminha pessoal? Ah, de ciúme? Ciúmes. Foi na abertura, né, Sérgio? A gente volta tantos anos atrás. A gente combinou lá em casa para ver a abertura do Pantanal, primeiro dia, primeiro capítulo, né? Ih, não dá aí certo. Eu marquei com a turma lá em casa, né? Eu era, na época, casada com o Paquito. Com ah, é? Sim, eu era novinha, viu, gente? Eu era casada com o Paquito, né? Aí a gente marcou, tava aqui a turma toda, as Paquito, um monte de Paquito. E tinha o Tarcísio Meira, tava lá em casa. Tarcísio, eu acho que a Lu, não sei quem mais. Tava na nossa turma, você não tava, não, né, Sérgio? Tava? Não, na abertura eu não fui. No dia. Então, assim, tava um grupo. A gente falou assim, vamos assistir o primeiro capítulo. Aí eu falei, nossa, fez a abertura, pra você ver. Nem sabia que ia aparecer daquele jeito. Aí tô eu lá casada, que é um monte de gente. Quando começou a abertura, assistindo. No coração do Brasil. Levando a água da terra. Você podia tocar aí, né, Sérgio? Vai fazer bonito o negócio aqui, hein? Como veio a serpente, os rios que trançam o coração do Brasil. Aí tô eu lá vendo. Levando a água da vida. Essa música é linda. Gente, aí quando olhou de repente assim, ela aparece nua. Deu aquele choque. Eu olhei assim e falei, rapaz... Eu não acreditei, eu olhei assim, né, falei, meu Deus, acabou o casamento. Eu pensei, né, deu B.O., porque ficou todo mundo aquela sensação assim, né? É. Assim, né, os amigos silêncio. Olhando, né, tudo olhou, parecia nua, o Paquito do lado, a gente chamou Paquito, o Tarcísio Meira, eu lembro que estava em casa, uma turma de amigos. Aí, de repente, quando viu todo mundo, ninguém sabia, que tava, nem eu sabia que ia aparecer nua. Sabia que ia aparecer a lateral, lado, o mergulho. Né? Mas era tanta coisa dentro do Pantanal, com plantas, com tudo, com a sucuri, com tudo lá, que falei assim, ah, minha amiga, quando eu olhei assim, eu falei, pronto, eu queria que aquela noite fosse a noite mais longa do ano, assim. Porque eu sabia que quando acabasse a novela ali, ia ter B.O. E teve problema. Teve problema. E a sua vida, Sérgio? Você lançou um livro. Lancei. Cadê meu livro? Tem que divulgarem muito esse livro. Tá aí, ó, eu autografei para você. Uma vida, um talento. Uma vida, um talento. Aí tem toda a história da minha vida. Com carinho. E aqui, respeito. E respeito. Eu tô sem óculos. Você tirou o óculos? Tirei. Tá bom. Me deu vontade de tirar, eu tirei. Deixa ele fazer sem o óculos. O pai de nossa, eu faço o que eu quero. Acabou. Não, é porque embaça. E eu quero ver vocês direitinho, você tá embaçado. Tá bom. Aqui tem a sua vida? Tem tudo. O meu avô, que veio da Itália, meu avô português, quis fazer um livro contando como é que apareceu esse cara aqui. Então tem fotos minhas de menino, o meu avô tocava sanfona, meu tio tocava violino, o outro tocava sanfona, meu pai tocava violão, a nossa vida foi música. Eu nasci na véspera de São João, 23 de junho, era só fogueira, festa de São João, violino. Papai tinha um conjunto junto com o tio Henriquinho, o tio Lobinho. Era uma coisa gostosa, sabe? Era muita seresta. Eu uma vez encontrei o Orlando Silva na RCA Vito. Falei, Orlandinho, você vai gravar agora, né? Ah, eu vou fazer com um grande orquestra, estou feliz. Aí comecei a enumerar para ele as músicas dele. Você vai gravar essa? Vai gravar essa, seu filho do Orlando Pinhal? Orlando Silva. Como você me conhece? Conhece minhas músicas, Orlando? Eu com 7 anos de idade já cantava suas músicas. Eu aprendi a cantar com você, Orlando Silva. Eu tive a honra. É uma coisa que acontece, que Deus já escreve. Sou de Santana, meu pai de Osasco, minha mãe carioca de Laranjeira, Dona Clara. Papai era Érico, mamãe Dona Clara. Eu de Santana, não tinha ninguém no interior. E eu gostava de ouvir Tonico e Tinoco na rádio. Maravilha. Tinha programa na Rádio Bandeirantes, na beira da Tuia. Inté terça-feira, minha gente, inté lá, nós voltemos aqui cantar. Lembra disso? Eu ouvia até isso. É, quarta-feira. Com 10 anos de idade, cara. Com 10 anos eu ganhei uma viola. Eu tenho ela até hoje. Essa minha viola tem 72 anos, porque eu estou com 82. Está comigo em casa. E depois eu cresci, gravei Coração de Papel. Ai, resolvi gravar de papel. É, o Menino da Gaita. Depois, Menino da Porteira. Qual foi o maior sucesso teu? É. Qual foi, assim, o... Foi Menina... Coração de Papel e Menino da Porteira. Menino da Porteira. É.
Agora, eu gravei tudo. Isso foi na época da Record, o Coração de Papel. Coração de Papel, eu era primeiro lugar no Ácido Desse. Eu sei. Vandal Juliano, que apresentava. Exato, eu sei. Uma linha depois, né? Eu assisti uma reportagem sua, onde você conta por que o Coração de Papel, né? É. Que você contou a história, por que você... Você estava pensando ali numa história de um relacionamento... Não, sabe o que é? Eu namorava a Ruth, que foi a mãe dos meus filhos, que já faleceu, infelizmente. A Ruth, eu era muito ciumento. Eu judiava, né? Sabe aquele moleque tonto, homem tonto? Judiava. E veio uma hora que ela não aguentou mais, falou, não vem mais, não quero mais saber de você. E eu fiquei arrasado. Eu estava na minha casa, na rua José de B, peguei o violão, sentei, minha mãe fazendo um arroz com ovo para mim, entendeu? E eu sempre atirando faca, eu atirava faca nas portas. Meu pai atira a faca, então me dá o violão. Aí comecei a tocar, comecei a escrever. Fiz uma coisa, não gostei, amassei e joguei fora. Joguei fora aquele papel, jogando no chão. Falei, pô, meu coração está igual esse papel amassado. Se você pensa que meu coração é de papel. Papel amassado, né? Não vá pensando, pois não é. Fiz em 5 minutos a música. Nossa, porque já pensando no meu namoro com a Ruth, que estava acabando, entendeu? E gozado que depois que o dia que eu me casei com ela, nunca mais eu tive ciúme dela, nunca mais, nunca, nunca mais. Exato, eu conheci uma moça ciumenta. Ela só confiava em você. Eu conheci uma moça muito ciumenta, que depois que se casou comigo, ficou mais ciumenta ainda. Ah, é porque você é um homem charmoso. Vem com essa. Mas só ele se acha que se ciúme. Não conta história com esses cabelos brancos bonitos. Mas a Ruth, a esposa dele, é muito interessante falar assim, né, saudosa. Era uma amiga também muito querida, que a gente amava, né? A família nossa sempre foi unida assim. Ela foi de casa, né? Ela é a Joana, irmã dela. Namorou o Marco, né? É. Então a gente era tudo muito amigo. Então ela só confiava, quando ele ia para o Rio, como é que eu morava no Rio de Janeiro, ela só confiava, ela ligava para saber, Sérgio, onde você está? Aí ele pegava o telefone, peraí, Nani, fala aqui. Fala aí. Fala que eu tô com você. Aí eu pegava, oi, Ruth, é a Nani? Sim, está comigo. Aí fala, olha, Nani, então tá bom, você tá com você, tá bom. Aí ela já falava com ele, então tá tranquilo. Era só comigo e a Lúcia Veríssimo, que ela confiava. Mas por que você deu trabalho pra ela, Sérgio Reis? Não, ele é do galãozão. Não, que nada. Fica quieto. Fico quieto. Vamos trocar segredo. Vou trocar sozinho. Mudar o assunto. Não, mas é que na época rolou muito aqueles bochichos da muda. Ficavam criando situações. Não tive nada com a muda. Não. Então, mas rolava o personagem. É difícil você explicar ao público. Não, mas o personagem... Então ficava essa coisa tentando colocar, porque as pessoas ficam tentando implantar na cabeça dos outros, destilando, isso é, né? Comum, isso hoje é comum hoje em dia. Né? Também é difícil o público entender. É. Agora, quando eu estava internado a semana passada, estava o Calil e tinha mais duas médicas. E estava tendo uma cena de beijo na novela. É, na Pantanal. E eu tentei explicar para os quatro médicos que existe o beijo técnico, que não tem a maldade que o telespectador beija, vê. Mas não tem aquela coisa. É, eles não acreditam, porque eu falei, na hora que você vai dar um beijo, está sem roupa, é força de expressão. Quando ela passa a perna, antes tem um camarada que vem puxar um pouquinho daqui, aí bota a luz. Não, Chuma, não, gente, né? Um monte de gente, peraí, beija, não. Não tem clima, né? Vira mais o rosto assim para beijar. Não tem clima. E a muda era enjoada, amiga. Eu tinha que fazer uma cena na cama, que eu tinha casado com ela, tinha que ela ia falar que estava grávida. E o Aníbal, que era o marido dela, o namorado, o marido dela, estava no batente do cenário vendo. Falou, Aníbal, dá para você ir embora? Não. Vou beijar ele na sua frente. Aníbal, tchau. A muda é minha agora. Eu sacaneava ele. Ele, bonzinho, cara legal. Porque entendeu? Não existe esse negócio entre nós. Muita eles não acreditam. Ela não acredita. É que tem muita gente, né? Cada cena que você faz. Mas nessa novela eles estão exagerando os beijos. Está um lambi-lambi desgraçado. Não está um lambi-lambi? Mas isso, se houver acordo entre eles. Não está um acordo. Se houver acordo. Beijo técnico vai, né? Dentro do limite. Vai de acordo. Mas tem língua ali, tem lambi-lambi sim. Mas quando os dois querem. Amor, quando existe alguma coisa por trás disso. A Juma, por exemplo, com o Juventino, com, né, o Juventino, né? É. Tá uma coisa ali demais, né? Tem várias cenas. Enfim. Agora, esse nome é pesado mesmo. Sérgio Reis, você tem a Nossa Senhora aqui no seu chapéu. Nossa ela te acompanha Aparecida. Ela te acompanha desde sempre, você é bem devoto. Nossa, como é que você reparou?
Eu vi desde que ele sentou aí que eu vi. Sempre. Porque ela também dá uns sinais para mim. É. É. Nós somos devotos nessa senhora. Nossa Senhora e São Judas, eu. Ah, legal. Nossa Senhora e São Judas. Muito bom. E eu faço um show com o padre Alessandro e o Renato Teixeira. Eu gosto tanto dele. É, na Trilhas da Fé, Romaria. Que eu gravei Romaria, depois Elis Regina. E a música é um patrimônio nacional, a Romaria do Renato. E o padre Alessandro, ele é devoto de Nossa Senhora. Ele tem uma hora que desce um banner da Nossa Senhora e ele entra. Ele fica de branco, todo bonitão, boiadeiro, mas tem uma hora que ele sai, ele vai lá dentro, troca de roupa, põe uma batina bonita e vem com a Nossa Senhora e faz uma oração a todas as pessoas que estão lá no teatro, que lota. É uma coisa linda. E ele faz uma oração para evangélico. A minha esposa Ângela é evangélica, entendeu? E ela vai comigo nas missas da Aparecida, não tem? Ela grava com o padre Zezinho, grava com o outro, grava com todo mundo. A Ângela é a vocalista que mais gravou. Que voz que ela tem, né? Tem mais de 40 anos. Nossa Senhora. É mesmo? Bom, ela é uma vocalista que... Era ela, Silvinha Araújo, esposa de Eduardo, que infelizmente nos deixou, e o Ringo, que toca comigo ainda, que é meu maestro, toca teclado comigo e sax. Mas a Ângela gravou com o Rick Martin, Manzaneiro, Laura Pausini, Júlia Iglesias. E fora todos os artistas. Chitão e Chororó, o primeiro disco, o primeiro do Leandro e Leonardo, 40 anos gravando. Então, ela é uma vocalista excepcional. E você se encontra com esse pessoal antigo? Encontro, de vez em quando encontro. Eu estou com saudade. Todo dia eu tentei falar com o Chitão, queria falar com ele, mas mandei um recado para o secretário dele. Ô Chitão, manda avisar que eu quero falar com você, esse tonto desse seu secretário. Assim, secretário é uma desgraça. Não, assim, vamos marcar lá em casa, porque ele é meu vizinho, em Campinas. Então, aí você passa o final de semana em casa? Acabou, porque... passo lá, acabou, vou lá. Então, por isso eu falando, porque todo final, quando todo final de semana que a gente está lá, ele vai lá para casa. Eu vou te dizer, eu sempre falo nos shows, falo nas entrevistas, é importante. Nós temos o Hospital do Amor em Barretos, que é o Hospital do Henrique Prata. O Henrique Prata, o pai dele, doutor Paulo Prata e doutora Isila, mãe dele, eram médicos, ele fazendeiro, eles são fazendeiros, lá de Barretos, tinha um hospital, São Judas. E depois ele quis fazer um para os SUS, para os pobres. E um dia, o meu piloto Barros, comandante Barros, patrão, nós vamos para a fazenda? Vamos. Dá para passar em Barretos? Tem que mostrar o seu quingué para o Henrique Prata, que é um fazendeiro. Ele não vai comprar um 200, que é um avião maior, mas ele quer ver como é que é o quingué e tudo mais. Vamos passar lá. Ele foi, eu não conhecia o Henrique Prata. Henrique nos recebeu muito bem. Ele falou, vamos almoçar, depois você vai para a fazenda. Com esse avião você vai onde você quiser, voa 30 mil pés, pô. Aí tá bom. Aí ele falou, vou te mostrar, aqui tem um terreno grande, esse terreno aqui, meu pai quer fazer um hospital aí. Chitão e Chororó são meus amigos, eles vão fazer o primeiro pavilhão. Eu não falei nada. Então, vamos lá ver o hospital, era o Hospital São Judas. Aqui é o outro hospital, o primeiro hospital nosso aqui. Então, eu sei que você não canta na Feira do Peão, do Barreto. Eu tive uma discussão uma vez, logo no começo, com o pessoal, que eu queria cantar lá, os caras falaram, não, Sérgio Reis não tem nada a ver com sertanejo. Tá bom, então eu não canto mais nessa festa. Mas era no começo, né? Eu estava com o filme Menino da Porteira, com 4 milhões de espectadores, pô. Entendeu? Mas eles achavam que eu não era. E o tempo passou, demorou uns 20 anos. Aí eu peguei, cheguei no Henrique, falei, Henrique, vem cá. Ele falou, se você não puder fazer show aqui, faz em outro lugar, ajuda a gente. Falei, vamos fazer o seguinte, eu faço outro, outro pavilhão. Ele falou, eu preciso fazer o laboratório. O laboratório é meu. Você vai pôr o nome na frente, não vai? Vou. Então é Chitão e Chororó e Sérgio Reis. Começou com nós dois, com nós três lá. Que bacana. Chitão e Chororó tem esse mérito, que eles se doaram para fazer esse hospital. E eu falei, mas vamos fazer o seguinte. Eu vou cantar na Festa do Peão, que eles estão desesperados, não tem mais como, já estão cansados, Milionários e Ricos, todo ano a mesma coisa, era a Gretchen, era tudo mais, mas o Sérgio Reis, não, que eu estourado com filme, com tudo, não, mas eu faço, mas não tem problema, mas a bilheteria tem que ser toda aqui para o hospital. Fala lá, foi lá com o Doriquinho, com o pessoal, gostaram, fizeram uma homenagem para mim, e eu fiz o show, deu quase 1 milhão naquela época. Nossa, e nós fizemos, e de lá para cá, nesses 30 anos que eu estou lá,
eu tenho que ir com o Henrique para Brasília, fazer reunião com todos os nossos deputados estaduais de São Paulo, federais e estaduais, que tinha verba, e ele que levava tudo direitinho, bonitinho, entregava um por um. Então, a Luísa, o Mercadante, um dia, ele era deputado, falou: gente, eu nunca vi uma equipe como essa, como o Sérgio Reis e o Henrique Prata. A gente libera dinheiro para eles, não dão sem satisfação. Eles trouxeram as pastas, um por um, com pasta, para saber o que foi feito com o dinheiro. Henrique, muito sério, né? Então, mas tudo começou por culpa de Chitão e Chororó. Essa turma sertaneja... Eles forte, merecem. Né? Eles são muito unidos. O Chororó é um artista terrivelmente técnico, ele é enjoado, ele quer tudo metódico, mas ele é bom. Então, ele merece Sandy Júnior, né, esses filhos, porque eles, família boa. Dupla, você queria desmerecer. Eles merecem todo esse mérito. Porque então, eles começaram, eu dou muita importância a quem começa. Entendeu? Porque quem tem a primeira ideia, porque o resto a gente aperfeiçoa. Agora, quem cria. Vou te dizer o que eu criei no meio sertanejo. Chororó, sertanejo, antigamente, nas festas, não tinha som. Eu comprei um som. No gogó mesmo. Comprei um gol, comprei um ônibus. Eu fui o primeiro artista a ter ônibus, o primeiro a ter o som, o primeiro a ter avião. Não, Chico, o Juca Chaves teve um avião antes de mim. Entendeu? Só. Mas depois ele vendeu, não usava. O Juca é uma figuraça. Saudade, então, aí o pessoal viu, foi aí que se criou, pô. Por que não aluga um som? Aí eles começaram a alugar som. Aí criaram essas máquinas maravilhosas, esses sons maravilhosos que tem. Mas eu que comprei o meu som, eu chegava, tinha um carreiro pardinho com a violinha, com aquele som de corneta de circo, que é ruim. E eu chegava com minhas caixas lá e montava tudo. Era um som diferente. Aí a turma falou: pô, tem que ter um som igual ao do Sérgio Reis. Mas não tem, então aluga. Então começou comigo, ônibus e avião e coisa. Eu fui um show seu lá na cidade, que era do Mário Lúcio Vaz, que era uma festa com toda a estrutura sua montada de som, show maravilhoso. Mário Lúcio era depois teve bom. O Chitão também, Chitãozinho Chororó também, eu assisti, porque eu apresentava muito. Na época, como eu fazia o Você Decide, eu viajava muito o Brasil para animar antes o público, aquecer o público, apresentava para vários lugares, em vários lugares do país, viajei esse Brasil todinho. Eu apresentava para animar o público, para aquecer quando o artista entrava. Então, até shows, o Sérgio já tive a honra de. E a gente não sabia dessa ligação, olha só, né, amor? Não sabia, para mim foi uma surpresa. Nossa, super amigo, graças a Deus. Surpresa, uma coisa inteira. Acho que não existe coincidência, não. Não existe. É uma coisa que tinha que. Esse encontro, para você fazer ideia da importância, o meu sogro fez questão de vir aqui para te conhecer. Ele quer ter uma música, pai, que é uma linha. Está na cadeira de roda? Ele quer uma palhinha de uma música. Ele veio de cadeira. Qual é a música que ele quer? É um que é branco, nuvem. Traz ele aqui, amor. Ele está com a perninha. Não. Ele estava vendo aqui, ó. Como que é a música? Ah, o senhor está aí. Como é o nome do pai? Eduardo. Dudu. Você gosta do Nuvem Branquinha? Nuvem Branquinha para ele, então. Ah, é Nuvem Branquinha. Essa música eu fiz pra Ruth, que essa história que eu brigava com ela quando era noivo. Nunca vi céu tão lindo assim, você junto a mim, triste a me olhar, como em sonho. Vou no céu buscar uma linda estrela para te ofertar, e uma nuvem branquinha para você descansar. E assim vai. Eita, ai, que linda! Nossa, caiu no meu branquinho. É homenagem ao Eduardo. Alô, Eduardo. Posso fazer uma pergunta? Deve. Lá vai, de curiosidade, amigo. Eu sei como você é um artista completo. Quando entrou o berrante na sua vida? Ah, é boa pergunta. Bom, quando eu gravei o Menino da Porteira, eu estava com o sucesso do Menino da Gaita. Era um rapaz. Uma versão que eu fiz, a letra é minha. Aí eu estava em Tupaciguara, na terra da Novinha Aguiar,
belíssima cantora. Sim, da minha época também. Nava Aguiar é uma beleza. Vocês entram no Google e falam assim, Nava Aguiar, vamos ver o que é cantar. Rádio Nacional de São Paulo. É, nossa, era uma beleza. E eu estou lá em Tupaciguara, uma festa de debutantes, cantei para as meninas e tal, papá. O conjunto era um conjunto famoso, de amigos meus, vamos ver se eu lembro aqui. Edinho Santa Cruz. Eles começaram a música com o Menino da Porteira. Tchan, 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 tchan. Essa música, ela tem esse mistério. Essa introdução já sabe que é o Menino da Porteira. Sim. Quando eles começaram com essa música, o baile inteiro, e todo mundo, toda vez, 2.000 pessoas cantando dentro do salão, que eram duas cidades que fizeram os debutantes. Eu falei, olha a música do Teddy Vieira, olha só. Enzo da Almeida Passos, você lembra? Telefone pedindo bis da Bandeirantes. Sim, claro. É, Vitor Lá na Mágica e tudo mais. A Bandeirantes era na rua. Era uma rádio maravilhosa, na rua de Souza. Música. É. Era Walter Silva, picape do Pica-Pau. Isso, é. Né? Então aí, eu fui levado pelo Enzo na Chantecler. Quando cheguei na Chantecler, era o Diogo Muleiro, o Diogo Muleiro era o Palmeiras Ibiá, do Palmeiras Ibiá, que fez Boneca Cobiçada, sim, nas noites de sereno. Era o sucesso deles, mas o Diogo Muleiro, que era um da dupla, ele era o diretor artístico. E o diretor artístico do sertanejo era o Teddy Vieira. Aí eu cheguei lá com o Enzo para fazer o teste. Falou, você está aprovado, vamos cantar porque você canta bem. Qual é seu nome? Sérgio Bavini. Não, eu cantava com o nome de Johnny Johnson. Johnny Johnson. O Márcio dos Vip falava assim, isso é nome de preservativo. Chega na fábrica, dá dois Johnny Johnson aí para mim. E sacaneava. Caixinha de Johnny Johnson. É saudoso o Márcio. O Ronaldinho está bem, está vivo, graças a Deus. Então, eu peguei e falei, Johnny Johnson, não, aqui é uma gravadora sertaneja, é popular. Bom, sucesso era Edith Veiga. Faz-me rir o que andas dizendo. Nerino Silva, eu gosto da minha sogra. Deixa falar quem quiser. É minha segunda mãe. É mãe da minha mulher. Era um sucesso. Renato Guimarães, poema. É o cantar. E eu estou lá. Aí, mas se não tem outro nome, falei, minha mãe é Reis. Minha mãe é Clara Reis. Sérgio Reis é bom. Teddy Vieira, o autor do Menino da Porteira. O Teddy. Teddy mexendo num arquivo. Teddy, Sérgio Reis é bom, né? Ele falou, Sérgio Reis, Sérgio Reis, Sérgio Reis é bom. Então você está batizado por mim e pelo Teddy Vieira, Sérgio Reis, que era o autor do Menino da Porteira. Depois... Eu... E você vai dar uma palhinha depois. É, depois eu fiquei lá, na Chantecler, em 65, me parece, ele morreu num acidente. Ele, Paulo Queiroz, que era nosso diretor da editora, morreu uma dupla lá em Buri, que ele era lá de Buri, perto de Itapetininga. Perto de Itapetininga, Buri. Eu sei que ele acabou morrendo num acidente, interior de São Paulo, e marcou muito. Quando eu ouvi o Edinho Santa Cruz tocar o Menino da Porteira, depois desses anos todos, eu falei, meu Deus do céu, olha a música do Teddy Vieira aqui. Eu comecei lá com ele, cara. Eu gostava de Tonico Tinoco, que eu conhecia. A turma pensa que eu caí de paraquedas. A turma diz que eu caí de paraquedas no sertanejo. Eu sabia tudo. Com 10 anos de idade, eu ouvia todas. Porque você começou como sertanejo? Não, eu gostava de cantar. De cantar. Meu pai me acompanhava, ele me ensinava. Entende? Então, eu peguei e liguei para o Tony Campelo, que era meu diretor, meu diretor artístico. Nosso produtor. Nossa, um diretor excepcional. Ele me dava aula, ele não era brincadeira, sabe? Ele não era brincadeira. Ele chegou um dia que eu gravei o Filho Adotivo, eu falei, vai lá que eu estou com a garganta boa. Eu falei, eu vou começar com os Mazãs e já volto. Isso na gravação, na RCA Vitor. Eu gravei, pus duas, três faixas lá, três canais, falei, Tony, morreu, tá bem gravado, ouve aí. Ele ouviu, ele tinha aquele cacuete, ele coça aqui, né? Ouviu? Põe a outra. Põe o outro canal, ouviu? Põe o outro. Põe a primeira. Põe a primeira, tá. Tá bom, né? Falou, não, tá uma porcaria. Isso aí nem sua mãe compra que gosta de você. Você veio gravar com a letra, nunca mais venha no estúdio com a letra, aprenda em casa, essa música é uma realidade do mundo, o Filho Adotivo é uma coisa sagrada, você não soube interpretar. Então vai aprender a cantar a música, depois você volta. Fechou o estúdio e foi embora. Tá certo. Esse é o Tony Campelo, por isso que eu virei esse cara. Ele já tinha...
40 músicas separadas sertaneja, ele queria gravar com o Deni Dino. Que ele era cantor também. Também, ele foi roqueiro, foi o primeiro roqueiro do Brasil de sucesso. Deni Dino, Coruja, isso? Então, eu só quero ver. Tá gostando, hein? Você sorrir. E você chorou, você sofreu. Eu fiz para eles. E aí ele pegou e falou: nunca mais me venha gravar com letra. E assim foi, eu comecei e falei, vamos gravar. Eu ouvi e falei, Tony, aconteceu isso aqui em Tupaciguara. Vamos gravar o Menino da Porteira, tá com sucesso o Menino da Gaita. Era um rapaz, bonita essa música. Era um rapaz, olhos claros, bem azuis, andava só. Uma gaita em sua mão. O Marco que toca gaita no meu show agora. Nossa. Aí, meu Deus do céu. Ele falou, vamos gravar. Falei, faz um tipo de um cururu, um baiãozinho, bem leve, para mim poder interpretar bem, porque a letra é apertada e tal. E o maestro, falei, pega o Elcio Álvares, que na época que eu gravei na Chantecler com o Teddy Vieira, ele fazia todos os arranjos. Aí ele foi no Elcio Álvares, fizeram o arranjo. Eu cheguei de viagem, que eu estava fazendo shows, e já vim para pôr a voz e lancei. Foi lançar e deu, fui pego de surpresa. Pensei que ia fazer show só lá em Minas Gerais, em Goiás. Pegou o Brasil inteiro, graças a Deus. Você não era entendeu? Nascido. É, não, estou só aprendendo. Teu pai está muito mais interessado. É, ele que tinha então, que estar aqui sentado. Ele está com os olhinhos dele brilhando. O que acontece na vida da gente, eu começar numa gravadora, eu gostar de Tonico Tinoco com 10 anos. Começar numa gravadora sertaneja. Conhecer o Teddy Vieira, que era o autor do Menino da Porteira, João de Barro e tantas que eu gravei dele. Sim. Então é uma coisa maravilhosa. Já vem escrito, não adianta. Mas, Sérgio, e esse não sei se seria o sertanejo raiz, Tonico Tinoco, sim. Zé Henrique Pedro Milionário. Pedro Mendes da Estrada, todas essas. Eles é que são sertanejos ou são esses atuais? Essas duplas sertanejas. Veja bem, você diz universitário. Todo universitário é do interior. Ele cresceu ouvindo o pai e o avô tocar. É do interior. Tem o Dito. O Dito era de Tabatinga, perto de Araraquara. Ele foi para Machado, onde era a terra do Ayrton Senna, do Ayrton Rodrigues, marido da Lolita. Sim, claro. Ele era de Machado. Ele foi fazer faculdade lá. Porque é eles, tinham, Poço de Caldas. Eles tinham fazenda. Mas eles, pô, estavam todas. Essa moçada conhece tudo de música sertaneja. E agora são mais novos, tem outro tipo, balada e tudo, mas não quer dizer que eles não sejam sertanejos. São é mais. Terra, porque mudou muda. Um pouco, né? São mais que nós, que eles nasceram na terra, amigo. São os instrumentos. Né? Porque eu acho que, na minha opinião, com 86 anos de idade, música sertaneja era aquela. Raiz. Sim. Aquela era a música sertaneja. É, a música que nós caipira foi, que nós voltemos. Até então, lá, nós voltemos aqui cantar. Até você sabe, hein, amor? Hã? As músicas, você sabe. Vou te contar uma do Tinoco. Quando morreu o Tonico, eu estava fazendo, eu tinha recém-operado o cérebro e fui fazer um show. 13 dias depois que eu operei o cérebro, fui fazer Olímpia. O quê? 13 dias depois eu fui fazer Olímpia. Mas você abriu o crânio? Eu abri, eu tirei tudo. Colaram e eu pus um chapéu em cima. Tinha as costuras em cima, os grampos. Os dois cabeça aberta, que eu também abri mesmo. E fui. Você vai falar isso. E eu estou lá, o Paulo, meu filho Paulo hoje mora no Porto, em Portugal. Tenho 3 netos. E ele mora em Porto? Mora no Porto, em Portugal. Aí o que, que acontece? Ele falou, pai, o Tinoco chegou aí com um disquinho, ele estava sozinho, então ele fez um CDzinho para ver se ganhava um troquinho, estava velhinho já, né? Ele falou, pô, ele quer cantar, pai, ele não está dentro da programação. Eu falei, eu não vou cantar o Chico Mineiro, cara, vou. Vai, pai. Põe ele ali atrás da cortina, a hora do Chico Mineiro eu chamo ele, fica quieto. Tá bom, o senhor que sabe, tá bom. Aí eu peguei e falei, oh, quem quer Mineiro aí? Quem gosta de Chico Mineiro? Toma aí, tal, isso aqui. É, mas eu não vou cantar, não. Ah, não, quem vai cantar é o Tinoco, da dupla Tonico Tinoco, sucesso é deles, e eu tenho a honra de recebê-lo, vem cá. Ele ainda estava ainda na emoção de perder o irmão, né? Muitos anos juntos, né? Pois ele começou a cantar comigo, cantou. Aí foi, me dá um lá maior aí. Aí começou. Moreninha linda do meu bem querer, meu coração tá pisado. Ele levantou o Olímpia, cantou 4 músicas que a turma batia palma e mais um, mais um, mais um, e eu deixei ele cantar.
Aí eu falei para o Paulo, viu, filho? Pra você aprender. Esse é o Tonico Tinoco. Esse é o sertanejo puro. Olha o povo que tem aí. Tem jovens cantando com ele. Então essas coisas marcam na vida da gente. É aquilo que eu falei do primeiro. É. Que não tinha o som que tem hoje. Não, você tinha. Vai ver o show de um cantor hoje em dia, o Sorocaba, o Fernando Sorocaba. Enfim, esses... É um show de luzes, o que aquele negócio todo. Coisa como faziam os americanos, nós fazíamos. Vocês não, era no gongó mesmo e na viola. E na viola, o círculo lotado. Eu tô morrendo de inveja de você, porque você é amiga dele, sabe tudo dele, meu Deus. Inclusive, mas a gente sabe de uma história que você dançou pelado, não foi isso? Foi, fiz um show no... Aonde? Na Eni. Ixi. Era um puteiro que tinha lá. Não era de Bauru, não, né? Era de Bauru. Tinha um empresário. Como é que você sabe? Ela era mais famosa. Era famosa. Ela tinha uma chácara enorme. Tinha um empresário, que não vou dizer o nome, era muito meu amigo. Mas eu vou fazer meu aniversário lá, vou levar 20 amigos, vou pegar 20 mulheres, vamos ficar tudo nu, vamos dançar lá e você vai cantar. Tem que ficar pelado. Aí ele contratou. E você ficou pelado? Vai vendo. Aí tinha um conjunto regional, eram senhores de idade. Aí eles não queriam ficar pelados, aí eles ficaram de sapato, meia branca, cuecão, chama canção branco, ficaram de cueca. Mas fica de cueca, pelado não fica, mas fica de cueca. E nós fizemos um show, foi muito engraçado isso, foi muito legal. Era uma ala separada da Casa Grande, onde ficavam as mulheres, mas a Ini, ela cuidava mesmo das meninas, ela tinha médico, tinha tudo, não era brincadeira, a menina chegava... Já tinha o carro, não era brincadeira, era coisa chique. Era como o Bahamas, os dois caras aí, sabe? Era uma coisa chique, não é brincadeira, não. Entendeu? Então, e eu fui lá cantar, foi uma farra danada. Só cantou ou ficou pelado? Fiquei pelado, cantei nu. Xelepe, xelepe. Qual a música que você cantou? Se fosse agora, nem nessa casa tem goteira. Brinca, brinca. Tô com berrante lá? É, berrante, você tá aí, velho. Ele tem que tocar. Cadê meu chifre? Eu não sei onde tá. Tem que tocar. Abel, traz aqui, por gentileza. Ai, gente, que legal. Segurar o violão aqui. Obrigado, Bel. Você podia entrar por aqui para se aparecer um pouco. Obrigado, Bel. Bel, braço direito da gente. Família Grisinha. Mãe do seu moço. Família Grise. Geraldo Agrise. Sérgio Reis. Olha aqui, beleza. Esquentando. Olha. Nossa Senhora. Nossa Senhora. Parabéns! Uma salva de palmas para ele. O estúdio está te aplaudindo. Olha esse som. É para avisar o cozinheiro para ir para frente, que lá na frente vai ter que ter a cozinha pronta, ele vai na frente, já tem um pouso de boiada, chega lá, ele amarra um laço de 12 braças, puxa uma galhada, quando a boiada chega lá, para naquela galhada, ele já está com a cozinha pronta lá e a gente para para comer. E o som é sempre o mesmo? Sempre o mesmo. Tá, tem varia a qualidade de quem está. É, então, tem berranteiros excepcionais. O som é sempre o mesmo. É, né? Tem o Marcinho, que tem bons berranteiros. Entendeu? Então, tem os toques especiais. É isso que eu estou dizendo. Ele avisa, por exemplo, esse agudo. Por exemplo, você chega num lugar, tem uma bifurcação para a direita ou para a esquerda. A boiada tem que ir para a direita, então tem que segurar ali, mas tem, os peões estão lá atrás. Aí ele na buzina, ele segura a boiada e. Tim, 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 vem e segura ali. A boiada entra, ele entra atrás de novo. E como é que vocês conseguem fazer com que os bois façam esse caminho por quilômetros, quilômetros e quilômetros? A boiada numa estrada normal anda 20 quilômetros num dia. 20 quilômetros num dia. Teve uma época, uma vez, que eu e o Omir, o Rômulo Arantes, que era o Levi da novela. Sei, sei. Foi o Rômulo Arantes, saudoso amigo. Saudoso também. E nós fomos, tínhamos que trazer que o
O Zé Leão soldou, Tibério, vende 600 boi que nós precisamos vender lá aqui da Uana, essas coisas assim, né? Cadê a boiada? Tá aí. Falei, não, aí eu não vou fazer, com essa aí eu não faço. Por quê? Aí é vaca com bezerro, isso aí não é para matar. Onde é que está a boiada aí? A boiada está lá hoje, está um dia de marcha. Vamos buscar a boiada. Não grava hoje, grava amanhã. Mas tem que ir hoje, então vamos hoje. Subimos nas Toyota, os peão levaram os cavalos para nós lá. Nós montamos acampamento, eu, Almir, o Romulo. Matamos um pouco do mato, entendeu? Na ida de dia, porque você, quando tem aquela manada, você vê onde tem um macho pequeno, você pega o macho pequeno, corta a orelha dele, põe lepecida e capa ele. Aí ele fica gordo, aquele não vai fazer falta. Mas não pode matar a fêmea. Não se mata a fêmea, mata o macho. Então, matamos, descarnamos, assamos a fogueira, ficamos a noite toda. Saímos 5 da manhã, clareando o dia. E chegamos 4 da tarde na fazenda, naquela casa que vocês veem lá. Sei, sei. Chegamos naquela entrada ali. Aquela fazenda é do Almir, né? Não, ali é era da família Rondon. Ah, da família Rondon. Orlando Rondon. Mas era do Marechal Rondon? Família são parentes da família Rondon. Ô, Sérgio, esse berrante, ele é de chifre? É, são vários chifres. Eles pegam... Sempre de chifre. O Jaime, o Jairo, a Gris, eles vão nos lugares e pegam esses chifres. Vem todo sujo, vem tudo danado. Aí eles fazem polimento, emendam um no outro e tal, e fica... Ah, emendam no outro, porque é grandão, né? É, emenda. É. Isso aqui tem 3, eu tenho um de 5 em casa. Mas é um instrumento de trabalho, não é para brincar. Não. E tem técnica para soprar o berrante? Você tem alguma técnica? É. Como se fosse um... Mas você tem fôlego, não é fôlego. Quer ver, ó. Enche o pulmão, faz. Faz de novo, vai. Agora prende e faz como eu. Vai. Vai, continua. É isso? Vai. E vai soltando. E vai embora. O berrante dele tá melhor que o seu, amigo. É assim. É assim. É porque é o diafragma. Ela não gosta das minhas vaquinhas, eu gosto. Você prende, você prende. Você fica. Até... Ah, teu fôlego está preso aqui no pulmão. Você vai soltando aos poucos. Solta aos poucos. Solta no... Prende barriga de neném, você faz. É isso. Olha. Entendeu? Porque parece difícil, né? Espremeu o berço e já joga o som mais forte. É assim, então sim. E o boi sabe, né? Parece. Ele. É, de manhã. Meu irmão aprendeu a tocar berrante total. Você toca, aí vem um e fala, vem. E o outro tocando. Dois, três, quatro, entrou atrás do cavalo, a passo lento, os outros vêm normal, vêm todos. Que lindo. É lindo, é lindo. Que lindo, muito lindo. É um trabalho digno. É um mundo que eu desconheço, infelizmente. Mas só no Pantanal, porque o resto agora vai de caminhão, mas no Pantanal o caminhão não entra. Entendeu? É difícil. Então tem que trazer mesmo na boiada, no chifre, no berrante, no peão, no laço. Não é? O Luizinho Tencati, que montou minha fazenda lá em Camapuã. Luizinho era um peão. Eu conheci ele na novela Paraíso em 81, no Rio de Janeiro, na fazenda do Paulo Ernesto. Lá na fim da Avenida Brasil. Conheci ele lá. Depois eu trouxe ele para São Paulo. Falei, vou fazer um filme, você vai trabalhar comigo e eu vou comprar uma fazenda. E assim foi feito. Você fez um filme também, fez vários. Fiz 3 filmes. Fiz Menino da Porteira, fiz Menino da... Mágoa de Boiadeiro, Menino da Porteira e fiz o Filho Adotivo, filme. Nossa, tem alguma pergunta aí? Tem para a Nani aqui. Como é que você enfrenta o assédio masculino na época e agora? Que você é uma mulher muito bonita. O que você faz também para essa beleza toda, Nani? Amiga, Eu sei que você vive aí nos médicos, na fazenda... Mas eu não sou... A única coisa que eu fiz no previne, rosto, na né, verdade, hoje, né? No rosto eu fiz botox há 3 anos atrás, estou com 53, então comecei bem tarde, linda. Que eu coloquei, e fiz ponta de nariz, que também não era tão exagerada, mas fiz a pontinha, quando morava no Rio, e só assim no rosto que eu faço. Sobre o assédio, eu acho que tudo é o que você impõe. Eu acho que eu não tenho esse assédio dos homens chegarem, paquerar, essas coisas, porque eu mantenho a distância, eu acho, quando converso. Então, as pessoas não, já olham para mim, já sentem essa seriedade, esse limite. Eu acho que as mulheres falam, assédio, vai chegar. Não, eu nunca tive esse problema de chegar. Porque eu acho assim, que quando você vai conversar com a pessoa tem que se colocar no lugar dela. Eu não te dou liberdade, não te dou intimidade.
E outra coisa, né? Eu viro onça, tem isso também. Tem isso também, não é louco? Você é brava. Eu sou muito onça brava sai de baixo, viu? Eu sou muito brava. Vou falar pra você que eu sou virada. Eu sou virada. Eu sou brava. Tem eu cara não gosto. De brava, não tem? É porque eu não gosto dessa coisa nos dias de hoje. Infelizmente, eu tenho que falar, por tantas mulheres, gente, a gente vive num país machista, vocês dois sabem muito bem disso. Vocês são homens extremamente elegantes, que não têm essa cabeça. Né? Que não sei, nem sei de que tempo é isso, mas eu acho que desde os primórdios. O mundo é machista. Então, nós vivemos num mundo onde a cada 15 segundos uma mulher é vítima de uma violência. Então, o feminicídio é muito forte, a violência contra a mulher é muito forte, a agressividade com as mulheres. Então, assim, você tem que aprender. E eu sou criada com 5 irmãos. Meu pai era muito bravo. Então, nossas mulheres lá da família são, assim, mulheres que atiram, formadas em tiro. Sabe, eu gosto de esporte masculino, treinava luta, sempre gostei de punhal, gostava de tiro, formei em tiro. Você vendeu aquela arma? Não, vendi não, carrego ainda. Carrego. Sim, nós andamos tudo armado, não tem conversa não. Porque assim, então eu não sofro, de verdade, eu não sofro. Tá tendo, tem assim, alguns que mandam pelo direct, essa coisa de internet, no Instagram. Mas quando a pessoa me conhece, que conversa, percebe que eu sou, não eu é sou mineira, não é por aí, eu sou mineira, nascida em fazenda. Eu sou nascida em fazenda, criada com lamparina. De querosene. Onde era a fazenda? Onde você nasceu? Lá onde? Em São Geraldo do Baxi, perto de Valadares. Valadares. Então, assim, eu fui criada com lamparina. A Ângela é de Valadares. Sério? É, eu não deixei ela para os Estados Unidos. A única não, que... não fui, não. Governadores, não. Mas eu sou nascida na fazenda, com lamparina, depois lampião. Lampião de gás, eu sou criada na roça. Qual é a diferença? Lamparina? Lamparina é aquela pequenininha querosene, assim, de querosene. Querosene. O nariz da gente amanhecia, você não tem noção, tudo preto, mas sujo. Você tem um lado índio também, né? Eu sou bisneta de índio pro lado da minha mãe. Eu acho que esse lado é o lado bravo. É. Português pro lado do meu pai. Aí sem vergonha. Mas não teve problema. Meu avô era um velho, era maçom, mas teve 5 mulheres. Então, maçom. Era nosso país, né, gente? O meu pai era também. José Bento, Dia dos Reis, era uma beleza. Meu pai foi maçom. Um alfaiate, ele era alfaiate do pessoal. E como é que você vê essa juventude de hoje sertaneja? Você gosta, você assiste? Gosto, assisto, oriento, ensino, aprendo. Eu fazia ginástica, exercício com o Belucci. Certo. Ele é uma simpatia. Ah, essa meninada é boa. Sempre demais. Alegre. É, você passa alguns problemas. Pois. Quando eu comecei, o Pedro Bento, Zé da Estrada ficou bravo e tudo mais. Eu falei, Zé, não fica bravo não. Eu vim com muito sucesso, mas eu tenho admiração por vocês. E eu falei, eu ganhei uma... O Rafael Ilha, que namorava a Juma. Sim. E é, o Rafa. O Rafa. Que era do Polegar na época. O Polegar. Ele namorava a Crica. Aí ele inaugurou uma boate, eu fui lá na boate, eu e a Ruth fomos lá para prestigiá-lo, e de repente sorteio uma cela mexicana linda, preta, toda de metal, de prata, e eu ganhei o sorteio. Lá vai eu com aquela cela nas costas. Aí eu cheguei, o Pedro Bento da Estrada ia fazer um filme, não sei se eram os Três Boiadeiros, ia fazer, eu falei... E eu estava fazendo um show para o Barros de Alencar, que era da Tupi, entendeu? No Canindé, na Portuguesa. E aí estava lá o Pedro Bento da Estrada, ele estava meio assim, um divulgador da RCA me falou, ele está meio chateado, está meio ciumado, deixa comigo. Eu fui lá, como vão vocês, tudo bem? Muito prazer, sou fã. Eu gravei o Mago de Boiadeiro por causa de vocês. Então, muito prazer. Ele falou, toca a viola que eu quero ver. Aí eu peguei a viola dele, ele me deu a viola, toca aí, que eu tocava, e eu toquei. Falei, só que está desafinada, vamos afinar. Pronto, afinei. Adoro. Tá bem, tudo bem. Agora eu falei, vocês vão fazer um filme, né? Vamos. Eu não sei, porque ele se vestiu de mexicanos, né? Com mariachi. Tararara, tem isso aí, sabe? E eu falei, se vocês vão fazer de mexicano, eu tenho uma cela que, se você me permite, eu quero dar de presente para vocês. Uma cela mexicana que eu ganhei. Contei a história. Você vai fazer isso? Falei, então me dá um endereço que eu mandei a cela para ele. Ficamos amigos, parou tudo, entendeu? Depois de uns anos, um dia o Zé da Estrada me liga, Sérgio Reis, você podia vir tocar o berrante para a gente na nossa gravação? Porque nós vamos gravar o Mago de Boiadeiro de novo, mas precisamos do som de berrante, você toca muito bem o berrante, eu vou levar quatro berrantes diferentes de som para ver aqueles que você escolhe, tá legal? Tá bem.
Agora, não dá para mim cantar com vocês, pô? Pô, que é isso? E aí você vai me dar honra. Ele começou a chorar no telefone, o Zé da Estrada começou a chorar. Que está chorando, velho. Não, a gente não merece tanto carinho assim de você. Merece sim. Tem respeito, eu tenho respeito por vocês. Não é brincadeira, começou com vocês. E eu estou aqui, eu entrei porque eu já conhecia o sertanejo e gostava de Tonico Tinoco. Tive a honra depois de recebê-los nos meus programas, sabe? Ajudei o Tinoco a não perder um apartamento. Eu fui lá no Bradesco, da diretoria do Bradesco. Ele triste que tinha perdido o irmão. Falei, o que você tem, velho? Está com saudade do irmão, é? Ou não, Sérgio Rei. Ele falou, Sérgio Rei, estou passando um problema aí. Qual é o problema? Então, fiz um empréstimozinho aí, agora estão querendo me pegar o apartamento, o gerente me deixa louco. Que banco é? Bradesco. Não, eu vou falar. Eu tenho um primo, meu primo segundo grau, filho da minha prima, Paulinho, que era amigo do pessoal da diretoria do Bradesco. Eu estive lá, fui lá no Bradesco conversar com eles. Falei, olha, está acontecendo isso. O que nós podemos fazer? Nós não estamos sabendo, Sérgio. Eu já liguei para o gerente seu. Falei para ele, se ele telefonar de novo, eu vou quebrar a agência de vocês. Eu entro com a veraneio dentro da agência. E eu entro mesmo, eu sou louco. Eu entro mesmo. Eu falo de melhor aí. Aí o que acontece? Vocês têm tanto imóvel aí? Não, Sérgio, nós não estamos sabendo. Quem é o gerente? É lá na Lapa, na Penha. Depois de Vila Prudente, lá. Dá para trazer eles aqui amanhã? Falei, vou ligar. Liguei. Depois de amanhã, pode ser, pode, manda ele trazer a esposa. Aí eu fui buscá-lo. Eu aluguei aquele helicóptero do comandante Hamilton, que era do Gugu também. Sim. Aluguei para ele me pousar lá na Cidade de Deus, autorizaram, eu dei o prefixo do helicóptero, pousei lá. Depois de lá, eu fui para Campinas gravar com o Chitão e Chororó, o Menino da Porteira, com eles, gravaram comigo. Fui no estúdio deles lá gravar. A Porteira é linda, gente. Entende? Aí, eles receberam eles com tapete vermelho, né, com flores, com a esposa e tal. Aí ele pegou e falou assim, olha, vem cá, esse documento aqui, esse é o senhor José Pérez, sou eu, tudo bem, vem cá, dá aqui isso aqui. Tô. O senhor não deve nada para o Bradesco. Meu Deus. É presente para você, você merece até mais que isso. E o Tinoco era engraçadinho, né? Falou, mas não dá para fazer um comercialzinho comigo para me ganhar um troco, vai ouvir. Ele era assim mesmo. Aí eu peguei e falei, tudo bem, pode, é bom resolver isso. Falei, faz o seguinte, eu dou 20 mil do meu bolso, fala que vocês pagam 20 mil, deixa para nós. Arruma uma câmera aí, pusemos ele numa placa do Bradesco, lá dentro da Cidade de Deus, e ele gravou. Olha, gente, é o Bradesco, é o melhor banco do Brasil. E fez o comercial, que era, isso aí vai passar lá no Mato Grosso, lá longe. Não passou nunca, né? Mas eles pegaram, pô, deixa que a gente dá, eles deram mais 20 mil de reais para ele dinheiro. Então, precisa falar isso, bom, né, porque gente? A turma só fala mal dos bancos, mas tem o lado bom da diretoria. Todo lugar é igual. Então, foram muito, né, queridos. Eu tive a honra de poder... Pede para eu fazer estar um comercial. Está com eles, né? Fazer o quê? Não. É? Avisa lá que a gente quer fazer hoje em dia um comercial. É, vamos fazer. Ele falou do Gugu, eu sei que você ganhou um anel do Gugu. Né, isso. Nani? Eu tô só ganhei, sim. Por quê? Você era muito amiga dele? Eu amava o Gugu, adorava ele, Gugu achava ele maravilhoso. Foi assim, nós fomos, eu e o Gugu, fomos padrinhos de casamento do Jaime Monjardim com a Ingra Liberato em Salvador. É. Aí quando a gente estava no voo, nós fomos no voo, ele vendou meus olhos, ele me deu uma taça de champanhe naquela época, porque ela tinha caçalas VIPs, né, no início. Aí ele vendou meu olho e me deu de presente. Aí quando eu abri os olhos, era uma aliança. Esmeralda. Por isso que o povo falava, foi noiva do Gugu. Ele me deu aquele anel e a gente era muito amigo mesmo. E, de verdade, teria me casado com ele, sim. Achava ele o máximo. Ele era um dos seres humanos, assim, mais fantásticos que eu conheci. Perdemos pessoas perdemos importantes. Muito jovem, né? Então, muito ele cedo, me deu, né, esse anel nesse muito dia. Cedo. A gente foi padrinhos juntos. Perdemos cantores. Esmeralda. Timóteo, Zé Rico, pra quê? Jair Rodrigues, cara. Tem pessoa mais gostosa que Jair Rodrigues? Não. Quando ele entrava, era alegre. Tinha uma senhora que trabalhava comigo. Hoje ela mora na Bahia. E ela era fã dele. Ele veio lá em casa. Ó, cachorrão! Ele entrou. Tô com fome. Ele já entrou. Falei, vai lá. Vai lá que tem a Núbia na cozinha.
Você gosta de banana, tem banana. Vou lá. Só tem uma banana pra mim, ela quase desmaiou, coitada. Aí abraçou, beijou. O Jair era assim. Perdeu muita gente. Podia ir embora, sabe? Não, até. Vamos falar das mulheres também. Clara Nunes. É. Maravilhosa. Sim. Né? E você, como é que você vê a televisão? Embora você faça televisão, mas você agora está do outro lado. Você é entrevistadora. Mas eu fiz isso a vida inteira. Eu faço televisão ao vivo, entrevistando há 31 anos. Já fui no teu programa. Por isso que eu estou falando, mas eu faço ao vivo há 31 anos. Eu comecei fazendo Você Decide na Globo, fazendo a praça, né, conduzindo o público para eles decidirem o final do programa. Fui para a Manchete, eu fazia o programa de domingo, tinha o Xeretano com a Nani, que era uma coisa mais jornalística. Quando eu vim para São Paulo, fiz 5 anos e meio a Rede Mulher de Televisão, que hoje é Record News. Fiquei 1 ano fazendo a Record, né, o Questão de Opinião. Fui para a Rede TV, fiz Altos Papos. Estou há 14 para 15 anos na Rede Brasil, que eu faço Tarde Top, todos os dias ao vivo também. Aí eu estou fazendo rádio. E podcast. Né? Eu estou fazendo rádio, que é a Vibe Mundial, quinta e sexta. E estou fazendo podcast com a minha Camila, com a minha sócia Camila Silveira, que é minha parceira no podcast, à noite. Então eu estou trabalhando de manhã, de tarde e noite. Eu não sei se eu falo bom dia, se eu falo boa tarde, se eu falo boa noite. Mas eu amo. Eu amo. Ah, isso é. Eu amo. Verdade, é a minha vida, mesmo. É trabalhar, é o público. É a vida da gente, né? É a vida da gente. Eu amo, né? eu amo gente. Eu não consigo imaginar eu parar. Não dá, não pode parar. Nós não conseguimos. Não pode parar, não. Não pode parar, não. Eu tenho 82. Hoje levei um susto. Hoje? É. Por quê? Porque eu recebi um telefonema e eu me precipitei. Eu saí antes de você. Achando que ia acontecer alguma coisa ruim. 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 E não era exatamente... Ah, esse. Não, e o que, que era? Não, vou saber amanhã, mas não é nada. Bom. Ah, tá. Porque eu achava que eu ia parar. Parar nada. Nunca. Nós não deixamos você parar. Nós não vamos parar. Hoje eu cheguei a pensar. Se for o que eu estou pensando, esse ano eu encerro minha carreira. Não, você vai voltar. Imagina, mas não, não. Já está desfeito. Não. Ele entendeu na hora. É, sim, entendi. Entendeu na hora, mas entendeu errado. Sabe o que acontece? Eu sou para-raio daquela turma toda. Como eu tenho intimidade com o Silvio, como aquele pessoal me trata com carinho nobre. Por exemplo, o Leon. Eu fui na maternidade quando ele nasceu. Oh. Hoje ele é meu diretor. Ele é o segundo homem da emissora. É ele. É. Então, ele tem um carinho, um respeito muito grande por mim. O Leon é sobrinho? Sobrinho, sim. Né? É filho do velho e querido Leon, que foi irmão do Silvio, que morreu há muitos anos. Então, eu fiquei meio preocupado. Falei, meu Deus do céu. Será que, porque vai chegar um dia que eu vou parar. Mas aí eu acho que você vai parar por você. É isso que eu ia falar. O talento que você tem, o carisma que você tem, você faz parte da nossa história. Não, eu fico vendo aquele cearense lá, o Matheus Ceará. Matheus Ceará. Aquele é um filho que eu tenho. Aquele lá, não, ele contando essa história dele. Hoje eu estava vendo no Google ele contando, você morre de rir. Você perde o fôlego. Eu não sei o que ele vai falar. Você tem uma ideia da irresponsabilidade dele? Só fala bobagem. Só. Ele grava 20 minutos para eu botar 11 ou 12, no máximo 12. Olha o que ele fala. Imagina. De besteira. E olha o trabalho que eu tenho de enxugar toda essa 20 aí. Minutos para 12, tirar 8 minutos. Porque eu amo o que eu faço. Eu também. Eu tenho um carinho assim. Acho que nós aqui, né? Eu amo. Eu já saí do hospital. Que eu ia fazer, você perguntou se eu tinha feito... Catéter. É. Eu tinha que fazer um cateterismo, eu falei, Calil, eu gravo amanhã. É a preocupação, e eu menti, né? Para ele, disse, olha, eu não tenho programa, a gente tem sempre programa na frente, né? Eu não tenho programa, eu preciso gravar a praça, que vem gente do Rio, de Porto Alegre, de Minas. Eu fui para a minha casa, ele diz, ó, você não vai dirigir, grava e vem. Eu fui, gravei o programa. E foi. Às 10 horas eu estava fazendo cateterismo. Legal. Acho que quando a gente ama é assim, né? Eu tive há 12 anos atrás 2 AVCs e uma trombose cerebral hemorrágica. Que eu tive 87% de chance de óbito também. E eu consegui, fiquei em UTI, coma, todas essas coisas. Consegui, em 3 meses, tirando esse 1 mês de hospital, de internação, 2 meses depois eu estava sentada apresentando o programa ao vivo. Eu só não conseguia descer uma escada, porque eu fiquei meio insegura pelo degrau, porque eu perdi 2/3 da visão periférica do lado esquerdo, a campimetria visual, né?
Mas eu voltei com você dois meses. Você está me enxergando aqui? Eu estou do teu lado esquerdo. Não, isso no passado, cara. Ah, bom. Recuperei tudo. Com dois metros de altura não tem como me enxergar. Eu tô 40. É mesmo? Gostoso, né? Já que abriu com você cantando... Ah, menina da porteira, né? Vai encerrar... Segura o chifre, menino de porteira. Segura o chifre não, hein? E agradecer a vocês dois por terem vindo. Muito bom. Eu trouxe um presentinho. Cadê meu presentinho? Tô muito contente que eu quero do Eduardo você. Ter vindo aqui, meu sogro. Tcharará. Saiu da casa dele, longe a beça. Veio na cadeirinha dele. Mas tá feliz. Toda vez que eu viajava pela estrada de Urufina, de longe eu avistava a figura de um menino que corria abrir a porteira, depois vinha me pedindo: toque o berrante, seu moço, que é pra eu ficar ouvindo. Quando a boiada passava, que a poeira ia baixando, eu jogava uma moeda e ele saía pulando. Obrigado, boiadeiro, que Deus vai acompanhando, pra aquele sertão afora, meu berrante ia tocando. Gente, Deus, muito obrigado pela noite que eu tive hoje. Muito obrigado. Muito lindo mesmo. Estou muito feliz, porque eu não sabia que você era tão fã assim do Serjão, viu? Te adoro. Que bom. Vai pegar a comadre aí, vamos lá para a nossa casa, você, eu, a Anja, vamos receber. Vamos, Sérgio. O que você pode beber? Vinho. Não, ele não bebe. Não bebo álcool. Não, você vai morrer. Refrigerante, suco, água. Vai morrer antes que eu, bicho. Eu tomo uma pinga. Pinga em mim. Já parou. Eu não, eu vou Sérgio, beber. Você tem restrição para alguma bebida? O Calil te deixa beber numa boa? Não, o Calil falou, olha, você toma uma taça de vinho no almoço, outra na janta, porque o vinho é bom para o coração. É. Se fosse ruim, Jesus não fazia. É. Acabou, eu adoro o Calil. Você respeita, né? Adoro mesmo o Calil, não tem conversa. Ele vem aqui, logo, logo. Tão legal. Maravilhoso, né? Vamos combinar, sim, com certeza. Acabou, que gratidão, pena. Gratidão, obrigado, gratidão, viu? Foi uma honra prazer. Participar, uma Fala honra estar com vocês. Fala das suas redes, né, Nani? Das suas redes sociais. A Nani é nossa oficial. Tá. E uma honra estar com você, amigo. Sabe o quê? É. Sabe que eu te amo? Há muitos anos. É, muito muitos anos. Beijo na patroa lá. Ângela, linda. Beijo, Ângela. Adorei saber que você é de Valadares, filha. Eu sou lá de Galiléia, pertinho. Do ladinho. Ah, entendi. Vamos marcar um dia. Vamos marcar, tá marcado. Sim. Tchau, gente. Semana que vem tem mais.